Bancada oposição russo governo halo revisão ba lei orçamento geral estado tenere ruaru anulo recentolo quando ba aplicação taxa seletiva. Ia debate orçamento geral estado tina rinruaru anulo recentolo, governo introduz imposto seletivo consumo fom, li russi lei orçamento geral estado rinruaru anulo recentolo, lei número sanulo recent lima barra rinruaru anulo recent rua. Com aplicação imposto seletivo ni ao operador econômico Sira, raça é folha necessidade básica e a mercado, mas que ia lei ni lá introduz taxa ba necessidade básica. Nune bancada oposição, russo ba governo, atuhalo revisão ba lei refere, tamba dadão ne, folha insassan, sai macas e a mercado, no povo que mak sai vítima. Bancada CNRT contra macas. Bancada CNRT, até temo mos no claro, kata lei dane se prejudica povo que. Laos ba compra ema ho folha ema nebe ho salário bot, me beli liba povo. Ba ema sir nebe halo negócio kik, sir nebe halo pisang goreng, sir nebe halo moleng, sir nebe fahan dosi ho kapasidade nebe kik, ne mak se sente liu. Inan feto ni da nebe mai husi suai, nebe ia notisia fo sai ba ema ho turona kataka ni mai husi suai, ni toa ia dili ni hak foda ketebes ben hira ni ato ba halo compras, ba folin sa san sir nebe sai hutu. Ni mai ho osan nebe pas-pasan, hanesan bai bain, ni so sa mas midar ho folin 45 dólares cada saco, mebe agora sai ba 90. Hanesan mos ni ato so sa fos, ho folin 15 dólares cada saco, agora sai ba 20 dólares. Hau husu atu governo idane, favorida atu revê fila fali lei idane, discute halo di dia fila fali, atu labele fotodan baitani povo kiki. Ami hakiler bebe, mai be governo la tau atenção. Liu liu ba colega Sira usi bancada governo ninian, ne be mas fo apoio total. Ba lei idane e agora da dau e akrai povo makteros. Mai be bancada apoio governo declara la precisa halo revisão ba lei refere, tamba taxa seletivo ne be aplica la os ba necessidade básica. La precisa halo revisão ba lei Sira Nebemak e a artigo e da Rússia Lei Orçamento Geral do Estado 2023 introduz ona taxa de imposto seletivo ba careta, bebidas alcoólicas, açúcar e bebidas açucaradas. Item hatne, maka faz parte da taxa imposto seletivo rodi governo hasa taxa hirakne. Agora, ba produto importação sira selo, ne latama categoria atu retan preço nebe aumento, tamba nia la hasa la iha, la retan la sofre aumento ba taxa. Hanesan necessidades básicos, hanesan fos, mina, ser nelai. Mina mos ulu problema ho supply kona ba mina e Timor ne limitado tia, mas depois agora ni começa a recupera fali, nia fila fali ba preço normal ona. Hatamba questão ne ministro Finanças Rui Gomes Ateten lei refere parlamento mak aprova no promulga ona usi presidente república. Bem, eu acho estranho itu antamba governo geralmente prepara proposta orçamento geral do estado lori mai parlamento nacional. Parlamento nacional harol sirania relatório comissão C, comissão D e debate. Ita pode ser a rasik grava, debate ser ne online, liu si televisão, liu mosu si rádio. Portanto, quando ita kulia kona ba impostos ser ne, la ia ida que questiona kona ba impostos ne be ita se aplica ba, por exemplo, mas midar, kona ba minuman sira ne be açucaradas, kona ba tabaco. Lei da Nemos, sai lei, também apresenta a República Rássica e promulga. Portanto, lá ia problema ia Parlamento, lá ia nosso problema ia Presidência da República. Também nem a que na fila sai lei, promulga Tiona, então publica Tiona, sai lei número 15, 2022. Vamos lá, compreende também a Serema que está a prova tia botida e está a lua antia falei. Problema folha insassan nebe sa e ia mercado, governo li husi ministério coordenador assunto econômico, coopera ona ho Câmara Comércio Indústria Timor-Leste, ho dibuca solução bo folha insassan ia mercado. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.